faz pena de Haddad, viu? Olha o tanto de gente que tem aqui, Rafa. É de fazer pena, velho. Vou segurar meu celular pro povo não roubar aqui, senão o povo vai roubar. Vou segurar o celular, senão o povo vai me roubar aqui. Tchau. É de fazer dó, faz pena.